Fala galera do YouTube, Wagner Vader novamente com vocês aqui em The Surge 2 para mais um vídeo de Boss Fight, uma estratégia de Boss Fight, tá? Hoje é a vez da armadura metálica. Galerinha, curtiu? Já dá aquele like maroto gostoso, compartilha o vídeo com seus brothers, se não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho para receber todas as notificações. Já tô dando esses recados aqui agora, porque se deixar para o final, você pode esquecer, meu amigo, tá? Então não custa nada dar o joinha ali, é de graça e ajuda bastante, beleza? Vamos lá então, armadura metálica. Vamos enfrentar aqui o Edge 209. Quem aqui assistiu Robocop lembra do Edge 209, hein? Nem foi inspirado, né, gente? Até os pezinhos de galinha. Gente, o boss ele não é difícil, ele é chato, tá? E pode ser uma boss fight longa, dependendo do dano da sua arma, tá? Como o meu dano aqui tá baixo, então ela foi mais longa, aquelas famosas batalhas de paciência, tá? Então aqui ele vai ter esses golpes. O golpe do lança-chamas, que é o mais chato. Quando você vê ele brilhar, você tá andando pro lado, dá dois pulinhos pro lado, continua andando, que não te pega, tá? Esse rastro de fogo aí te dá dano de fogo, tome cuidado. Ele tem a bicuda também, tá? Ele vai dar um chute. Olha lá. Uma bicuda, tome cuidado para não tomar. Essa metralhadora, quando ele começa, ele não para nunca mais. Então você tem que chegar lá e dar um tapa na perna dele para ele poder parar. Nosso objetivo aqui nessa primeira fase é destruir as duas pernas e depois, ó, cuidado com esse golpe aí, tá? Ele dá um boi depois para você bater, mas não esteja perto quando ele começa a dar aquela girada. Então, a gente tem que quebrar as duas pernas e depois que elas ficam azulzinhas, a gente tem que continuar batendo nelas até zerar o HP dele, tá? Então é isso daqui mesmo, é batalha de paciência. Quando ele faz isso, vá para longe. Você pode se esconder atrás desses caixotes enquanto tá o fogo lá, porque não dá para você chegar perto, né? Mas tome cuidado que às vezes quando ele faz isso, tá vendo? Ele dá um tiro ali de plasma, né? E às vezes te acerta também, tá? Ele pode ficar dando tiro de metralhadora, tá? Mas se ele der o tiro de plasma, é mais perigoso. Olha lá, eu tomei a girada de metralhadora. Vocês viram que dá um dano bem legal e você fica. Toma stag, né? E às vezes ele faz tudo ao mesmo tempo. Ele dá bicuda, ele joga lança-chamas, ele atira. Às vezes é um inferno, tá? Mas assim, não é difícil. É só ficar girando aqui pra direita, né? Esperando as horas certas de podermos agir contra ele, tá? Não tente tancar, porque senão ele vai te dar essa bicuda e vai te jogar longe. Então é isso daí mesmo, dá um tapinha e vaza, tá? É gostoso esse tipo de jogo, né, gente? Com a dificuldade mais elevada, que você tem que decorar o moveset do boss, né? Você tem aquelas batalhas que você não vai passar de primeira, geralmente, né? Você vai morrer algumas boas vezes até você pegar o jeito dele, né? Mas é gostoso isso. É por isso que eu não gosto desses jogos fáceis que você mata de primeira, né? E você acaba perdendo interesse rápido pelo jogo. Pronto, ó, as duas pernas já foram destruídas, então agora não muda nada, a gente vai continuar batendo agora indiscriminadamente, ou em uma ou em outra, né? Até que o HP dele desça, né? Se você tiver com uma arma, por exemplo, como um martelão, né? Que ele já esteja aqui no mais 5, né? Você vai dar um dano bem maior do que o que eu tô dando, tá? A lança ela tem um dano bem menor, mas eu gosto muito de jogar com lança, né? Eu não gosto de armas que você fica muito sem estamina. E os machados, os martelos, eles são muito lentos, né? E essas armas aqui elas são muito mais rápidas, tá? Então é uma questão de preferência pessoal, tá? Mas aí vocês escolhem as que vocês se sentem mais à vontade para jogar. Na hora que você tá jogando, não parece que demora tanto, né? Mas agora que eu tô narrando pós ter jogado, né? Ó, tomei o tiro de plasma. Te joga lá longe. E na hora não parece que demora tanto, mas agora, tô narrando aqui, parece que é uma eternidade essa boss fight. E depois que a gente destruir ali, né, a armadura metálica, que a gente acabar aqui com o primo do Edge 209, vai vir o piloto dele que tá lá dentro, né? Um NPC ali, o boss humano, que a gente vai enfrentá-lo. E aí tem duas estratégias, tá, que a gente pode adotar. Estratégia número 1.
quando o boss ele cair, mesmo sem o piloto aqui dentro, o lança-chamas dele e os tiros de plasma dele vão continuar funcionando. E esse lança-chamas, vocês percebem que é bastante chato. Quando acerta, ele tira um dano do caramba e você fica com um dano de fogo, né? Então é chatinho. Então o que vocês podem fazer é quebrar, tá, o lança-chamas com o robô do lado. Só que tomem cuidado, porque o boss humano, tá, ele é muito rápido, né? Então ele pode vir te arrebentar enquanto você está batendo no lança-chamas. Eu preferi ir direto no boss, vocês vão ver quando ele sair ali de dentro do robô, eu fui direto nele, tá? Porque, uma, o dano da minha arma não é alto e ia demorar uma eternidade de tempo, porque acreditem, eu tentei quebrar o lança-chamas, demorou muito tempo, tá? Então eu acabei preferindo ficar só desviando, né, do lança-chamas e atacar o boss, tá? Que eu não lembrava o nome dele, nós vamos ver agora. É o Major General. Major General, caramba, hein? Ezra Shields. Ezra, é aquele cara do desenho lá do Dark Souls. Do Star Wars. O Rebels, né? Ezra. Então, gente, agora a estratégia é ficar rodeando aqui o robô. Quando ele dá esse golpe de pulo, tá? Esteja correndo para trás. Se você tentar esquivar ou tiver parado, ele vai te dar um stag danado, tá? Então você espera o um momento para poder acertá-lo e depois fuja dos outros ataques dele. E é isso, gente. Novamente, batalha de paciência, tá? A gente vai esperar a hora certa. Ah lá, vocês viram que eu tomei stag? Tá? Controle bastante a sua estamina aqui. Espere a hora certa. O lado bom de não quebrar o lança-chamas é que vocês vão perceber que de vez em quando o lança-chamas acerta o próprio Ezra, tá? E acaba ajudando a gente um pouco, tá? E aqui a gente vai esperar o pulão, né? E dar dois, três golpes nele ali, tentar dar um mini combo nele. Não tente ser guloso, tá? Não bate muito, porque senão você vai acabar se lascando, tá? Você pode utilizar o seu drone também, se você quiser, para poder dar um dano extra, né? Mas vai do gosto. Então, como vocês podem perceber, a boss fight em si ela não é difícil, tá? Às vezes que eu morri aqui, eu morri umas boas vezes aqui, sim. Mas foi ali na primeira fase, estando sem paciência, querendo detonar rápido o bicho, né? E ficando nas pernas, tomando dano alto do lança-chamas dele. Tá? Quando chegava nessa fase aqui, às vezes você fica preso atrás desse, como você está andando para trás. Ah lá, ele tomou o dano do próprio lança-chamas do bicho. Às vezes você está aqui atrás, tá? Ó, estou usando meu drone nele. Você está andando para trás e quando você vê, você está com um caixote atrás de você, ele dá o pulão ali, já te trava, te ferra, o robô já joga o lança-chamas junto e é um inferno. Tá? Então tem que ter paciência mesmo e torcer aqui para você não ser vencido aí pelo morrinho artilheiro, né? Ou pelo caixotinho artilheiro. Olha lá, aproveitei que ele tomou um stag do lança-chamas do próprio robô, né? E já usei o meu drone também, né? Com a habilidade ali que a gente pega da Gaia, né? Que é bastante interessante. E aqui a gente vai finalizar o Major Ezra, tá? Conseguindo a arma dele. Galerinha, é isso daí. Espero que tenha curtido o vídeo, tá? Até um próximo vídeo. Muito obrigado, valeu e falou!